Mano. Você tem algum preferido aí, mano, seu? Você fala, mano, esse aqui foi a minha melhor performance, assim. Ah, foi de 2019, do online, de MC online, que eu ganhei. Foi, acho que foi o mais nível, mais master que eu fiz, assim. Mais limpa. É, eu tava mais preparado, tá ligado? Tava em casa. Tá, eu falei, mano... Tava em casa? É, tava em casa, velho. Entendeu? Aí foi mais que eu tô... Que eu falei, caramba, tipo... O DMC lançou a categoria de online de melhor DJ do mundo, né? E aí eu falei, pô... Aí eu consegui ganhar essa... Era aí... pandemia? Não, da pandemia também, já tinha, já era. Já não, tinha, mas 2019 aí. Não tinha. 2019 não tinha, mas é... Teve uns que eu ganhei o ano passado, foi a pandemia, né? Tudo em casa, entendeu? Então... Então, é, acredito que foi a melhor que eu fiz. Porque eu fiz essa na categoria solo, que é de 6 minutos, entendeu? Então, aí cheguei lá e fiz a mesma coisa, tá ligado? Então, acredito que foi a melhor assim que eu fiz. Então, você já tem um repertório na sua mente. Nada pode escapar daquilo que você treinou tanto Não, tempo. Nada, nada. Nada. E aí, se escapar, você improvisa. É, aí tem que... Putz, é foda, cara. É foda, tem que, né? Foda pra caralho, mano. Você não tem que... Você não pode contar com erro mesmo, né? Não pode contar com erro, mano. Foda, cara. Tá ligado? Mas a gente sempre tem um plano B. Imagina, Mikezinho, você tem que fazer... Quantas movimentações... Você tem uma média de quantas movimentações diferentes você faz em uma performance, mano? Então, acho que aí tem umas 50, tipo, de 6 minutos, assim. Um exemplo. Mano, você tem que estar com isso mentalizado, velho. Tipo, não... É tudo igual, tipo... Aí você pensa na conta de luz, já era, né? É. Melhor pensar depois, né? Porque... Caralho, foda, velho. É, foi foda essa daí. Então essa daí eu acredito que foi o mais que eu fiz, assim. Falei, putz, cheguei no nível quase que eu queria, assim. Tá ligado? De perfeição. E eu tava... Que era foda, eu tive que gravar esse vídeo e mandar. E... Era aquela performance que eu treinava em casa. Eu fazia 10 e acertava... Duas só, 8 eu errava. Puta que pariu, bota fé, aí eu mano. Falei, puta, fui e gravei, falei, saiu. As três que eu gravei saiu boa. Aí só editei, mano. Aí, mano, só editei não. Peguei o áudio e dei uma arrumada, uma mixada, tá ligado? Mixada. Mano, mas foi a melhor que eu fiz, acredito. Brabo. Que deu o título de 2019. Irado. Foi mais musical, tá ligado? Caralho! Nossa! Caralho, parece uma música de propaganda mesmo, assim, aqueles bagulho assim que... É muita informação, tá ligado? Muita, velho. Nossa. Nossa. E essa parada aqui não perde o tempo, velho. Então a gente tem que manter o tempo ali. Dois. É, mano. Tem... Difícil, muda o tempo. Muito difícil. Não faça esse caso, gente. Pelo amor de Deus. Essa é a mixagem, né? Que passa de uma não. De uma pra outra. Tá vendo? Nem... Passa de uma música pra outra, tá ligado? Passou de uma música pra outra, assim, tem que ser assim.
já deixa mais devagar, né? É. Porque eu tô com a distorção desligado, tá ligado? Então é mó difícil. Olha lá, ó. Você desligou um deles? É, os dois estão desligados. Você misturou tudo agora? É, agora virou um reggae, de um trap virou um reggae, tá ligado? Isso aí é criatividade, né? A sombra ali atrás deu uma jogada monstra pra caramba, pra caramba. Foi tudo cinematograficamente. Não, combinado? Pior que não. Pior que não, você acredita? Mas ficou artisticamente foda. É. Isso é um rap dos anos 90 que eu transformei num drum and bass, tá ligado? Ok, fuck it. It's drum and bass. What you gonna do? Nossa! Nossa, velho. Yeah. Do. What you gonna do? What you gonna do? Do. Tá porra. O okay. Quê? Ai, você lupou. É. Tá vendo? Aham. Lupei. Aí você foi fazer tipo loop station mesmo. Tá, porra. Essa foi... Que era muito difícil essa... Puta, o bagulho... Performance difícil da porra. Desculpa lá. Mano, e... Qual que é a premiação pro campeão do mundo dessas categorias, assim? É... Ganha um disco de ouro, né? Um disco de ouro, dourado. Aquela camiseta sua ali, aquela camisa... É uma foto sua com um disco de ouro? Isso. Um disco de ouro. Ganha uma jaqueta... Que só você no mundo vai ter, né? Tipo, escrito campeão mundial, né? E ele, antes eles davam uma grana, agora eles não estão mais dando uma grana. Antes era 10 mil dólares, tá ligado? E agora eles, você ganha um mixer, você ganha equipamento agora, né? Entendeu? É, tá mais de boa, né? Ainda fico brincando às vezes, falei, pô... Até então os caras davam prêmio pra caramba. Agora que eu tô ganhando, não tá dando prêmio direito. Porra. Fiquei meio irritado, tá ligado? Mas eles... Pô, se tu é brasileiro, ganha 10 mil dólares, traz pra cá, é tipo 50 porra, mil, se... né? Porra, mano. Prêmio de 50k, velho. Isso é louco. 50k, mano. 50k é 2 anos de trabalho de um brasileiro comum. Não, 2 anos e pouco. De um salário mínimo. Se... Sim. Tá ligado? De uma vez. De uma vez. De uma vez, mano. Se você curtiu esse corte, se inscreva no canal! E se você quiser assistir o episódio completo, acesse o card aqui ao lado!